festa mal começou e vocês já estão animados desse jeito. Dá pra aguentar até o final da festa assim? É o primeiro ano que eu venho e eu já tô apaixonada, eu vou vir todo ano agora. Você viu? Eu sou de Natal. Mas eu tô adorando, fiquei fã, todo ano agora eu vou estar aqui. Pretendo namorar muito aqui. Ai, eu não beijei ninguém, mas pretendo beijar. E o menino aqui é bonito? São lindos, gatos. Já passou já. Já passou a época, já passou. Já passou já. Cansado de quebrar a cabeça com a assistência da sua internet? Você liga, mas a assistência não vem. E quando pensa que chegou? Quer comprar cocada? Na MK Bet é diferente. Você liga e a assistência não demora. Sem falar que o MK Bet tem a melhor internet da cidade, com a maior cobertura e uma assistência preparada. Não quebre mais a cabeça. Venha para o MK Bet e escolha seu plano. Você pode ser rainha. Você pode ser selvagem. Você pode ser menina. Você pode ser mulher. Você pode o que quiser. La Family, você pode tudo.
Já pensou em cuidar da saúde de sua família com apenas R$10 por mês? Com o Prodamo Saúde e Vida, isso é possível. O Prodamo Saúde e Vida é um programa de assistência médica e odontológica que permite você ter desconto de 15% a 70% nas compras de medicamentos, consultas médicas, tratamento odontológico, exames laboratoriais e uma ambulância 24 horas sem pagar nada mais por isso. O que você está esperando? Saúde é coisa séria. Não deixe sua família fora dessa. Prodamo Saúde e Vida, o melhor convênio para você e sua família. Se para você se vestir bem é um desafio, pra gente é uma moleza. Desafio Modas, facilidade em vestir bem. E seu estilo de vida é esportivo, sofisticado, moderno e elegante. Charmoso, dinâmico e jovem. Tradicional, romântico e envolvente. Uma nova emoção. Seu corpo pede, inspira paixão. Sequer emoções e desejos. Uma nova emoção. Seu corpo pede, inspira paixão. Espeta de emoções e desejos.